O meia Johan admitiu más atuações, mas reclamou das vaias no jogo contra o Vasco. Tá aí a matéria do Felipe Duarte, lá em GZH. Vaias não ajudam em nada. É por aí, Vaguinha? Ou pode ser que ajude porque dá uma pressionada? Mas, gente, vaia é uma manifestação democrática do torcedor desde que existe o futebol. Os jogadores do Internacional que são vaiados, eles querem um cenário que não existe. Eles querem trabalhar num ambiente que não tem pressão, num ambiente onde ele não jogue nada e não seja cobrado. Não tenho dúvida nenhuma que vaia não ajuda. Vaia não ajuda, não contribui em nada. Agora, como é que se resolve o problema da vaia, que é algo cultural no futebol brasileiro? Só tem uma forma de resolver para o Johan. Duas formas de resolver a situação do Johan. Que ele jogue bem ou que ele jogue no Qatar. Daí não vai ter cobrança. Agora, eu não posso tirar do torcedor do Inter o direito de reclamar dele. Depois de 5, 6 jogos consecutivos, não fazer absolutamente nada dentro de campo. Então é óbvio que vai existir vaia. É um ambiente democrático. O cenário ideal que o Johan pede... O Johan joga pouco mesmo. Muito pouco, muito pouco. Não é jogador pro Inter, não é do tamanho do Inter. O cenário que o Johan quer, que o Kudê quer, porque ele já diz, né, o ambiente que eu vou encontrar aqui, eu já sei. Não, vai ser um ambiente de apoio, como sempre foi. Se o time não responder dentro de campo, vai ter cobrança. Mas como é que vamos mudar isso? Só no Qatar. Cria um clube lá no Qatar, com as cores do Inter, e vai pra lá, porque daí a torcida lá não vai cobrar ninguém. Eu já falei sobre isso aqui, né? Eu acho que não vejo muito sentido. Tu vai pro estádio, quer que teu time ganhe. Aí tu faz algo antes do jogo que vai ser pior pro teu time ganhar. Eu acho, assim, o torcedor, óbvio, o torcedor não tem que pensar esse dessa forma. Esse pragmatismo da geração. Tu não vai, sabe de onde que vem isso? Eu não aguento mais. Eu não aguento mais. Sabe por que é isso? Da geração Nutella. Que geração Nutella? Isso é prática da torcida da Argentina, que só apoia. Não faz nenhum sentido vaiar jogador antes do jogo. Isso aí, esse pragmatismo. Eu não aguento mais esse cara que se diz argentino e quer colocar conceitos da Argentina aqui. É cultural do torcedor brasileiro, tu quer tirar... É que o Johan, ele é só mais um alvo. Se não for o Johan... Não, essa imagem tá sensacional. Tá difícil o Johan, vaiado. Tá difícil o nosso relacionamento. O vaiado vai ser o René, aí não tem o René. Será que eu tô com problema nas costas? Sempre vai ter um vaiado. Vaguinha. Sempre vai ter um vaiado. Tu não vai à seleção argentina, Munari? Não vai. Eu sou contra qualquer vaiado. Faz tempo que eu não vou a estádio, tá? Mas assim, não se vaia. Eu acho que não vejo nenhum sentido em vaiar. Tu vai quarta? Não vou. Onde? Beira Rio? Não, fazer o quê no Beira-Rio? Ah, tá, tu acha que eu tô trabalhar, fazendo estilo? Trabalhar, quem sabe, não é nosso. Não. Cuidado, CCD. Não é deles? Não. Tu acha que eu tô fazendo estilo? Não, vai derrubar estilo? O cenário aqui, hein? Tu acha que eu tô fazendo estilo? Não, eu tô alongando. Vai virar meme derrubando. Tá, vocês estão perto de acabar o tempo. Costas. E eu tô pegando meu cartão aqui, se vocês mas não eu acho assim, ó. O torcedor vai pra Grêmio e pra Inter. Quando agora o Grêmio vai jogar como mandante contra o Cruzeiro. Cara, vai pro jogo, vai pra apoiar. Vai pro teatro. Vai pra apoiar os caras. Não, cantar. Cantar o jogo inteiro. Cantar o jogo inteiro. Depois que perder o jogo, tu vai. Mas antes do jogo... Tu não vai ajudar em nada. Se tu quer ganhar o jogo, não, se tu quer só atrapalhar, encher o saco, vai. Agora, se tu quer ganhar, ajudar o teu time a ganhar o jogo, apoia o jogo inteiro. Apoia o jogo inteiro. Depois não adianta depois ver jogo da Libertadores, do Boca, do River, dizer, olha que legal os caras cantando. Faz a mesma coisa aqui. 99% da torcida apoia o time. Tem dois caras que vai. Vai, e aí vai o Johan, esse xarope que não joga CCD, nada, rapaz. Mais um amarelo pro CCD. Para. Vai sentar lá. Mais um. Vai levar um vermelho e vai ficar um minuto sem falar agora. Então senta quietinho que vai passar. Senta quietinho que vai passar a dor nas costas. Você passando demais. Olha ali, ó. Tá contando o cronômetro do CCD. Um minuto de boquinha fechada. Que coisa maravilhosa. Que coisa sensacional. A gente prepara as melhores artes pra esse programa. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Nem toca no microfone. CCD, não pega o microfone. Não pode. Sem microfone. Tá? Olha aqui. O Munari é um fiasquento, torce para a Argentina e para o Boca, diz o Gabriel Lima da Costa. Nossa, ficou brabo, hein, com o Munari. Nem eu que tava gritando. Mas ele não gostou da tua manifestação contra as vaias, Munari. Não sou contra pelo vaia, visto sempre. É isso. Igor Duarte, esperando um caso de jogador vaiado nos 90 minutos, que começou a gastar a bola. É, obrigado. Isso aí. Vocês lembram disso? Não tem. Sempre atrapalha. Não, no Qatar é o cenário ideal. Qatar... É onde mais, na China não deve ter vaia, no Japão, lá é legal.
Aqui tem que ter esse ambiente de corda esticada. Então, quem que é o cara que representa tem você? Que tu ter. Tá tentando atrapalhar tá, o time. Ó, tu tinha que atrapalhar pedir pra ele não vaiar o time. Devolve ele pro CCD o não microfone que ele pode falar agora. Atrapalhar já. O time? Claro, ó, vai não, quem tá atrapalhando o time devolve é o Johan. Mas o Johan nem não vai é jogar. Eu. O Johan nem vai jogar a quarta. Bom, ó, Johan tem mais reserva. Gente aqui. O Gabriel Lima da Costa pede pro Johan sair. É esse o pedido dele. E pra gente fechar, o Colono diz o seguinte: a torcida do Inter é a mais corneteira do Brasil. Manda não teu é. Comentário não aqui é. No chat. Não é. Todas não as é. Torcidas do torcida Brasil são corneteiras. Torcida internacional corneteira. Voltou, pegou o microfone e já saiu falando voltou do Inter, corneta. Né? É isso. Então tem que ter, Kelly, rapidinho, tem que ter ambiente de pressão, tem que ter corda esticada. Acabou, tá muito leve, tá muito leve. Tá tudo assim, ó, tá certo, perdeu pro Atlético Mineiro, tá tudo numa boa. Não, empatou com o Criciúma no final, não, mas é tudo assim. Não, tem que ter um ambientezinho de pressão, sim. E pra começar é agora contra o Juventude. Deu, Vaguinha, obrigada. Só pra saber se vamos conseguir adiante ou não por aqui. Gente, obrigada pelo teu comentário. Te inscreve aqui no YouTube de GZH e participa com a gente diariamente. Segunda a sexta, a partir das 10 da manhã, no Segue o Fio. Aliás, compartilha o link da live pra galera e chegando também e curtindo o nosso debate que esquenta, né? Deixa aconchegante a tua manhã esportiva aqui no Rio Grande do Sul e no mundo afora, que tem gente que nos assiste até fora do Brasil.